E aí, clã, Xodó aqui de novo. Hoje a gente tá voltando com Blasphemous, Metroidvania medonho aí para multiplataformas. E hoje a gente vai dar uma acalmada, a gente tá rushando demais o jogo. Vamos voltar um pouquinho antes de avançar. Vamos lá. Muito bem, no último episódio a gente explorou aí os picos fúnebres e o convento da Nossa Senhora da Face Chamuscada e também derrotamos ela. Só que a gente descobriu que estamos rushando demais o jogo. E estamos deixando de pegar as relíquias. As relíquias são como os poderes aí do nosso personagem, né? Como ele consegue facilidades para explorar o ambiente. Então, hoje a gente, antes de avançar, pois a gente conseguiu os três itens necessários para abrir a porta que fica aqui na ponte do Calvário, né? Antes da gente continuar, a gente vai pegar mais duas relíquias. A gente está aqui no lugar certinho, acredito eu. Primeiramente vamos falar com o mercante nessa área chamada Sonhos de Misericórdia. Só ignora. Tudo bem. Nessas fendas azuis, às vezes você encontra um mercante. A questão é, a gente já comprou a chave dele, só queria mostrar para vocês onde encontrá-lo. O mapa não está disponível, mas é o primeiro item aqui, é uma chave. Todos os itens, acredito eu, que tenham alguma utilidade em algum momento. Então, uma hora ou outra, tudo será comprado. Só mostrar aqui no mapa onde fica. Acabei no cantinho aqui dos Sonhos de Misericórdia. E com essa chave a gente vai voltar aqui na primeira parte. Tá vendo? E aqui na primeira parte. Mas para chegar aqui, olha só que interessante. A gente tem que voltar aqui no Montanhas do Crepúsculo Eterno. E em vez de descer pro Jondo, a gente vai seguir em frente. Vou cortar até lá. Muito bem, chegamos aqui na fronteira de bronze e a gente encontrou esse velho. Esse velho, ele dá uma missão, várias missões ao longo do jogo e você tem que ajudá-lo. Ele vai falar que ele está cansado, tal, ele tem a pedra amarrada no pescoço para ele ficar, as costas amarradas, tudo amarrado. Ele precisa atravessar isso aqui, então a gente tem que acionar essa plataforma. Acionar ela é fácil, é só atravessar essa parte aqui de baixo e chegar aqui em cima. A gente vai fazer isso agora com muita calma. Eu ia falar que não precisa passar por Jondo, mas não é que precisou. Esses inimigos que jogam essa cruz. É mais uma navalha, né? Bumerangue. Isso aqui é bem claro aí, muita gente nos comentários perguntou como consegue o pulo duplo. O jogo não tem pulo duplo, mas você consegue algumas relíquias que fazem o seu personagem interagir com o cenário. Então, por exemplo, ali tem raízes. Tem uns galhos enroscados. Se você tiver a relíquia correta, elas vão ter uma reação e a gente vai conseguir chegar ali naquele baú dourado. É assim que funciona o jogo, você precisa das relíquias. Salvar aqui, senão a gente vai ter que voltar o caminho todo. É doido fazer tudo de novo. Agora as plataformas estão funcionando, porque em outro episódio a gente fez elas funcionar.
E agora é só alegria. Ah, não! Sem vergonha. Muito bem, estamos indo para o lado correto. Essa aqui é uma parte um pouquinho enjoada. Vai, só isso? Muito bem. Chegamos aí do outro lado. Vamos ativar aí as plataformas para o velho. Pegamos mais um anjinho. Ah. Coisa fina, hein? Aí o velho dá pra gente um dedão de calcário. E olha, os itens que se ganha nas quests são umas coisas bastante esquisitas, viu? Igual tem um item aqui, tipo uma azeitona. Imagina, você faz uma baita de uma quest. Você consegue uma azeitona. Brincadeira, né? Ah, vamos ficar para a próxima viagem. O item que a gente vai pegar agora permite que essas partículas vermelhas que ficam sambando na tela, elas se transformem numa plataforma. Calma, sem muita pressa, admirando aí o cenário, como é belo. Eita, primeira coisa, vamos tentar dar um fim nesse carinha. Vamos usar aqui a nossa habilidade que a gente conseguiu outro dia. Ixi, eu não esperava por isso. Mas tá bom. Aqui também não tem como pegar o que eu queria. Esses sinos, quando o cara bate, ele te derruba das plataformas, viu? Aprendi isso aí da pior forma. Encontramos aqui um novo altar e a gente chega na Impunidade, Irmandade do Pesar Silencioso. Essa área aqui é interessante, ela tem upgrades. A gente deixou nossa arma um pouco mais forte. E a gente não tem dinheiro é para nada. Para nada. Não comprar nada, nem queria mesmo. Aí aqui a gente encontra o primeiro teleporte do jogo, Fast Travel. Vamos usar só por usar, ó, tá vendo? A gente consegue ir para Albeiro. Logo aqui em Albeiro a gente acha um ramalhete de tomilho para fazer uma sopa. E a gente já sai do lado aqui do outro desses altares que upgrades de na espada. Vamos voltar lá. Irmandade do Pesar Silencioso. Não são muitos portais como esse ao longo do jogo, tá? Não se animem. Mas o personagem ele não é muito lento, então eu não tenho nenhuma queixa por enquanto. Ó, isso aqui também é interessante. Não. De vez em quando vocês vão encontrar um fantasma desse, não sei se é uma mulher presa numa grade, é um fantasma, e ela pede esse nó de cordão de rosário. Você sempre vai dar o cordão de rosário para ela. E aí, os espaços. Tudo bem, tudo bem. Os espaços aqui nos seus itens. Você pode usar mais deles.
Pode colocar aqui no rosário. Eu não tenho muita paciência de ler, então eu coloco qualquer um porque eu jogo dessa forma, né? Meio burra. É meu estilão. Se é que dá pra chamar disso. Tudo bem, encontramos o velho mais uma vez. Momentos aflitivos nos unem outra vez, penitente. Blá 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 blá. O velho quer passar esta parede, não consegue. Tem uma porta bem atrás dele, mas tudo bem. Vamos lá ajudar o velho. Logo de cara você pode ver que vai ser muita dor envolvida aqui, né? Nossa, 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 nossa. Caiu e morreu, tá? Caiu e morreu. Se ficar no cantinho não toma dano. Estamos indo bem. Tomar um suco, a gente está pisando na plataforma com um pixel do pé apenas. Tranquilo, né? Para quem já enfrentou aí o caminho da dor no Hollow Knight, isso foi apenas uma brincadeira. A gente quebra, abre uma escada e olha só que interessante. O velho está do outro lado. Fala com ele de novo e a gente vai ganhar. Vai, velho. Cadê meu prêmio? Bom, a gente ajudou. Mas não deu muito certo não. De volta à área inicial. Agora a gente vai procurar a porta, bendita porta. Que a gente enfrentou o primeiro chefe, que era um teste. E aqui a gente encontra a porta. Tá vendo? Chave para a câmara do primogênito. Tá aí o... um item bastante útil, que é o sangue perpétuo na areia. A primeira coisa que a gente faz é equipar ele. A gente só pode usar 3 relíquias por vez. Aqui eu já vou mostrar a utilidade dele, andando aqui na linha sagrada. Farmar um pouquinho, né? Ali, ó. É exatamente isso aqui que acontece. Tá vendo que tem uma plataforma agora vermelha e do lado tem umas partículas sambando? Então a gente vai fazer o seguinte, a gente chega perto aqui, pulou, e assim que a gente se aproxima ela se materializa, permitindo com que a gente alcance aí lugares mais altos. Você adquirimos um negócio aí. Vamos finalizar esse menino. Credo. E agora a gente vai pegar. Ó. Ele está manjando. Também tem muitas partes secretas, viu? Esse jogo tem muita coisa escondida. Clavícula de Dalhousie no pupilo. Aqui é mais um caso de que a gente não consegue alcançar uma plataforma que está bem ali. Tá vendo? A gente não consegue alcançar. E aí o pessoal pediu pulo duplo, mas não existe. Não existe. Uma coisa importante que eu não mencionei. Para conseguir usar essas plataformas,
Você precisa ajudar o velho. É a única maneira. Você precisa cumprir aí as quests do velho. São quatro encontros aí com ele. E a gente já se encontrou duas vezes. Eu não vou fazer a quarta, eu acho que hoje. Agora a gente vai fazer, encontrar aí o próximo item, que é fundamental. Em alguns momentos neste jogo, a gente encontrou nuvens de gases que, quando você vai tentar atravessar, toma dano. Então a gente vai pegar o item necessário para não tomar mais dano. Para veneno, né? Veneno no ar. Para isso a gente vai aqui embaixo, ó. Ascensão Fronteira de Bronze. A gente vai na Ascensão da Mago. As galinhas estão pulando aqui, minha nossa. Vamos só descer então. Muito bem, de volta aí a Ascensão da Mágoa, onde a gente enfrentou as três irmãs, essas três donas aí, pose do Jojo. A gente vai ter que explorar essa área agora com mais calma, mas antes, sempre salvar, senão você volta pro último save quando morrer. E é muito fácil morrer nesse jogo. Muito, muito fácil. Existem muitas coisas a serem feitas aqui nessa parte, mas vou fazer só o básico, né? A gente já consegue matar esses caras com uma pancada só. Ainda bem que são bastante incômodos. Eu não sei se é aqui, mas eu tô achando que é. Oh! Retiro o que eu disse, não é aqui, é mais pro começo. Perdão? Suco. Um pouco incômoda essa dona. Ah, é possível bater nela sem defender? Não sabia. Muito bem. Bem, a gente está neste pedacinho. Agora vamos para a direita, com muita calma. Essa é uma área um pouco enjoada. Feito. Primeira área de inimigos aleatórios. Tomaram um suco porque a gente está clinicamente morto. Feito. Uma vez feitas essas áreas de mini-chefes, tipo uma área com onde você tem que enfrentar um número de inimigos, né? Você não precisa refazê-la, você pode pular. As únicas vantagens mesmo de fazer esse tipo de área é que
Você ganha a moedinha ali dele, né? E pode comprar upgrades para as armas, para arma ainda. Gente, acho que está indo bem, só temos que ir escalando aqui, paciência. E conseguimos, chegamos onde queríamos. Pulmão prateado de Dolfos. Equipe imediatamente o pulmão prateado de Dolfos, porque vai ser bastante útil. Com o pulmão de Dolfos, a gente pode ficar no Versa. Tá vendo? Não tem problema nenhum ficar no gás. Nosso personagem não toma dano de queda. Não sei se vocês lembram disso. Pegamos aqui mais um pedaço de gente. Pedaços de pessoas aleatórias. Ixi. E agora temos que voltar para um save. Vai ser desafiador pra caramba. Aqui com o pulmão do Dolphus tudo fica mais fácil, né? Um pouquinho mais fácil. Não excepcionalmente fácil. Só corre, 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 corre. Me incomoda às vezes o jeito que ele se agarra nas plataformas quando você não quer e quando você precisa ele cai. Faz parte. Bom, já que estamos aqui, há algo a ser explorado aqui para baixo. A gente pegou os dois itens necessários para conseguir isso que a gente vai pegar. Eu estou no lugar certo? Eu nem sei. Não, eu estou no lugar errado. Isso aqui é uma outra quest. A gente não vai fazer hoje. Mas é bastante importante o item que vem dela. Com ela a gente consegue utilizar esses ramos aí baralhados. Vamos lá pro cantinho. Muito bem. Não quero recuperar nada, a gente está sem a tal da bilha. Mas chegando aqui embaixo, ó, tá vendo? Temos quatro, três plataformas aí daquelas de sangue de areia. Com isso a gente pega mais um bálsamo dos peregrinos. Quantidade de fervor aumentou, a gente quase não usa. Mas contra os chefes, né? Eu acho mais útil contra os chefes. E vamos lá. Feito isso. A gente vai lá para o nosso objetivo inicial do jogo, que é atravessar a ponte. Lá em cima, esta ponte do Calvário. E vai ser um Calvário mesmo passar por ela, viu? Eu sei que a gente poderia ir ali e tal, mas depois a gente vai ter que voltar aqui de todo jeito. Vamos direto lá pro Calvário, pular toda essa parte. A gente encontrou o velho aqui de novo, terceiro encontro. As estradas estão vivas, estão livres. Deu mais um dedinho pra gente de calcário. Aqui é algo que a gente fez anteriormente, né? Quando foi conhecer essa área. Acabamos abrindo aí. As árvores da parte de baixo. E chegamos à ponte do Calvário. Aqui agora a gente vai enfrentar um chefe.
É um dos chefes meio enjoados, então tentar aí dar umas dicas de como derrotar o Esdras, Legião de Ungida. O melhor momento de atacar ele é quando ele. Ele faz esse ataque de rodopio aí. Vem com os raios. Esse é no primeiro momento. Você pode ver que o HP dele come pouco. Eu só mantendo a distância dele. E a gente cometeu um erro aí clássico. E para cima dele assim que ele termina de rodopiar. Tem problema, gente. Tem uma pequena falha. Um suquinho. Parece que o suquinho não fez nenhum efeito. Tem que ter paciência. Muita paciência. Já é a segunda fase dele. Mantendo a distância dele. Conforme ele evolui, ele vai criando novos ataques. A gente foi pro lado errado. Tomamos. Chegamos aí na terceira fase deles, que tem mais um auxiliar para ele. Não basta ser todos os recursos que ele tem. Opinião, essa última fase dele, o melhor que pode ser feito é spamar mesmo. E aí acaba com ele. Não é muito tranquilo, mas é fazível. Requiem a Eterna. Você adquiriu o Taranto para minha irmã. Quê? Bem, é só seguir em frente agora. Ele te intercepta antes de você chegar na porta, né? Agora a porta abriu. E temos uma pequena amostra que vem aí. Sinto meu sangue virando uma seiva negra e minha pele enrugada, uma casca rubra. Ah, mas eu só queria pular um pedacinho, não tudo. Eu chego numa sala aí meio esquisita, cheia de estátuas ao fundo e em frente, talvez seja por todos os lados. É interessante. Eles vão falar com o menino aí das cordas. Aqueles que você tirou da punição eram Perpétua e Esdra, irmãos órfãos que chegaram a fazer parte da guarda de sua santidade. Diziam que Perpétua podia falar com seu irmão mesmo após a morte. Pois sinuosos são os caminhos do milagre. Ok. Bom, muita coisa foi feita hoje. A gente vai encerrando o vídeo por aqui. Ajudamos o velho 3 vezes. Pegamos duas relíquias importantíssimas aí para alcançar novas áreas, né? E também derrotamos Esdras, que é um dos chefes mais complicadinhos aí do jogo. Então fica assim, pessoal. Vocês gostaram? Deixa o seu like, se inscreva no canal, dá um de nossos vídeos. A gente joga Metroidvania, jogos indie e indicações.
Deixa um comentário para a gente sempre gosta de estar lendo e fica assim. Até o próximo vídeo, ó. Viva amizade.